É, sim, ele explodiu, pelo menos. Aí, qualquer coisinha já quer brigar com o cara, quer discutir com o jeito. Vem, ele é um grande guri bom. Ai, caralho!
fizeram falta por trás e não deu nada. Seu pipoqueiro. Vai, vira bagunça, né? Cara, eu? Fala com ele, não comigo. Caralho. Porra, eu fazer? E aí, Tiaguinho, estreando agora pelo Salto do Norte aí, mas já pegando uma pedreira pela frente aí, né? O time do Beira-Mar parece que veio
destinado aí a vencer aqui com um a menos aí. O que fazer aí para a segunda etapa? É, na verdade, eles colocaram bastante vontade no começo, tiveram mais posse de bola, isso é reconhecível. É, agora não está fácil, vamos tentar resolver, ainda está tempo. Nosso time agora, nos últimos 10 minutos, conseguimos colocar a bola no pé. E nosso time com a bola no pé, a gente consegue fazer alguma coisa. Vamos ver o que vai ser lá. Obrigado. Thank you.
Vai!
Mijão, chutou essa mijão aí? Não, não chutei. Thank you.
E aí, treinador Paulo, por uma estreia, foi um bom começo na casa do adversário, vieram aqui, mandaram ver, né? Jogaram de igual para igual e foi por pouco a vitória, né? Realmente um jogo difícil, a equipe do Salto do Norte é uma equipe muito forte. Nossa equipe sai daqui realmente triste com o decorrer, com a circunstância que foi o jogo. Merecíamos um resultado melhor, mas um ponto para nós, levando lá para a nossa casa, um ponto já para nós também, já estamos felizes com o resultado. Ok, obrigado, Paulo.